hoje então é a metodologia do planejamento, tá? Ou método de design, e a gente vai ver como a gente vai proceder ou quais passos a gente tem que fazer para poder estabelecer o planejamento permacultural de uma propriedade rural. Tá? E eu queria comentar com vocês então, num primeiro momento, sobre o que a gente vai colocar nessa paisagem. Certo? Então assim, a permacultura trata como... As coisas que a gente vai colocar na paisagem, ela sempre chama cada coisa como um elemento, tá? Bom, o que, que pode ser esse elemento dentro da propriedade rural? Por exemplo, a casa é um elemento? É uma edificação, né? Então a gente trata como elementos, ó, todas as coisas que eu preciso fazer utilização no ambiente que eu vou planejar. Então, por exemplo, a casa, ou seja, uma edificação, é um elemento. Certo? Que outro elemento eu teria dentro de uma propriedade rural? Horta, né? Então, teria plantas. Então, plantas também... O próprio homem é um elemento. Muito bem, né? Só que a gente vai ver isso aí, o homem, ele vai pensar como fazer o planejamento. Então ele é o elemento, ele tem as suas necessidades. A gente já vai chegar lá e eu vou explicar isso, tá? Outra coisa que são elementos também pode ser animais, né? E aí é um elemento móvel, né? A edificação e a planta é um elemento fixo. O animal é um elemento móvel. Uma estrada também pode ser um elemento, né? Um acesso, uma cerca. E assim por diante. Então eu posso ter outros tipos de elemento também na paisagem que eu estou fazendo o planejamento. Ok? E assim, ó, um elemento ele sempre executa muitas funções na paisagem. Porque eu vou trabalhar um planejamento que ele é dinâmico. Então eu vou estar sempre interagindo com essa paisagem. Então esse elemento ele geralmente exerce mais, pelo menos, três funções, a gente considera. Tipo assim, você vai inserir algo na paisagem. Esse algo tem que ter pelo menos três funções. Se ele não tiver três funções, pensa bem se você precisa. Começa por aí, tá? Bom, e essas funções, elas devem ser exercidas, ou elas devem acontecer por mais de um elemento. Porque do tipo assim, vamos dizer que tu tem um elemento de suporte e esse elemento não está presente. Então você talvez vai precisar de outro elemento na paisagem para poder fazer, cumprir uma função no manejo que você precisa na rotina. Atender uma necessidade que você tem. E aí que entra o homem. O homem tem as suas características próprias, tem as suas necessidades e ele também exerce funções dentro da paisagem. Tá? Então, pensando nisso, a gente vai trabalhar sempre com a ideia, vai estar sempre questionando e fazendo uma pergunta do que eu preciso na paisagem para poder me manter naquela paisagem. Tá? Então eu vou trabalhar assim, ó, eu tenho uma paisagem, né? Então eu tenho um contexto. Né? Eu tenho uma paisagem, eu tenho uma situação, eu tenho um determinado clima, eu tenho tanto de água, eu tenho tantas horas de sol e assim por diante. Então eu tenho um contexto, certo? Dentro desse contexto, então, que eu vou ter que me adaptar, é que vai vir o conceito que eu vou utilizar. Nesse caso, o conceito é o conceito de permanência, o de permacultura, né? Por isso, a cultura de permanência. Então, eu vou usar um conceito o mais sustentável possível para interagir com esse ambiente. E aí, somente depois do conceito de permacultura ou de sustentabilidade, é que eu vou começar, então, a usar as técnicas da permacultura ou as técnicas diversas. Técnica de produção de alimentos ecológicos, técnica de bioconstrução e assim por diante. De acordo com o elemento que eu vou estar trabalhando, eu vou ter que utilizar uma determinada técnica. Ok? E aí, então, eu vou estar sempre fazendo para mim a pergunta quais as coisas que eu preciso ter, aonde elas são colocadas e por que colocar elas. Porque eu posso montar uma Disneylândia, se eu quiser, num espaço territorial, mas eu tenho um monte de coisas em função. Ah, eu quero esse brinquedo da Disneylândia. E os outros, os outros não brincam com eles. Então, por que você vai ter? Entendeu? É mais ou menos isso. Não fica despendendo nem tempo, nem energia, né? E muito menos dinheiro para fazer isso. Tá? E aí eu queria ver com vocês o seguinte, ó. Dentro do livro da Rose Mars, ela propõe
uma análise de elementos que a gente vai fazer hoje, vocês vão fazer como exercício na segunda metade da aula. E essa análise de elementos, então, ela envolve o que a gente quer na paisagem, tá? Então, a Rosmars, ela fala o seguinte, ó, um elemento, ele tem necessidades, ele cumpre funções e ele tem características próprias, intrínsecas, tá? Vocês falaram no elemento homem, né? O homem vai ocupar essa paisagem. O que que o homem tem de característica intrínseca? Como nós somos? Tá, não, então isso é uma necessidade, né? Também é uma característica. Então, ó, necessidades, né? Eu preciso de comida, água, abrigo, vestuário. Sim, não, não, não. Tudo bem, eu posso. Eu estou só vendo necessidades aqui, mas não estou vendo características. Quais as funções, né, que o homem cumpre na paisagem? Ele anda, não é estático. Ah, então olha aqui, ó. Ele é móvel, né? Características. Ele é adaptativo, eu acho que dá certo, né? Ele se adapta e adapta o meio também. Ok? Que seja, ele é adaptativo, tanto o meio quanto ele, né? E que funções a gente cumpre dentro do espaço? Oi? Modificações. Modificações, né? Ou seja, o manejo, né? A gente decide o manejo, de certa forma, né? E assim vai, todo mundo sabe, cada um tem necessidades diferentes e cumpre funções diferentes, tá? A Rosmars propõe aqui no livro dela uma análise para minhoca, tá? O elemento é a minhoca. Então ela fala o seguinte, ó, a minhoca tem necessidades, tem características intrínsecas, comportamento, produtos e funções, né? Então, olha só. Vamos pensar na mesma ideia para minhoca. Características. Necessidades. E funções. Então, ela coloca o seguinte aqui, ó. Como necessidades, a minhoca tem... necessita, então, de matéria orgânica, oxigênio, temperaturas amenas e outras minhocas e água, tá? É o que ela necessita dentro do ambiente dela. E ela tem características intrínsecas, né? Ela tem um tipo, uma raça, um tamanho ou uma cor. E ela também tem, como característica intrínseca dela, o comportamento dela. Ela tem procriação rápida, prefere ambientes escuros e frios, né? E ela tem como função gerar produtos, fezes e composto, no caso seria para nós o humus, né? E como funções ainda, ela tem a função de arar o solo, decompor a matéria orgânica e lavrar o solo. Então ela cumpre algumas tarefas dentro da paisagem que a gente está acostumado, ou que a gente está fazendo o planejamento. Lavrar o solo, remoer, remexer ele, tá? Quem é que sabe desenhar uma galinha aí, bem? Beleza. Pessoal, vamos pensar para a galinha quais são as necessidades. As características e as funções que essa bichinha pode exercer para nós na paisagem que a gente está planejando. Lembra, a gente está planejando uma pequena propriedade rural para uma família. É o que vocês vão fazer, né? No projeto final de vocês, né? Tá? Vamos lá.
Necessidades da galinha. Comida. Comida, água, abrigo. O que mais que a galinha faz? Espaço aberto. Espaço, né? Companhia. Companhia. É, características da galinha. Ela é móvel. Móvel. Ela tem penas. Penas. Oi? Sim, ela precisa de companhia, é isso? Ela é pequena? De pequeno porte. De pequeno porte. Ela cisca. Ela cisca. Ela come insetos, bichinhos. Aham. Uhum. Tá, então isso é uma função, né? É controle biológico. Ok. O que mais de função a galinha compra para nós? Ovo. Oi? Ovo. Ela produz ovo. O que mais? Adubo, né? O esterco, né? Então você percebe que tem coisa que pode ser característica e pode ser função ao mesmo tempo, né? Ou pode ser necessidade, pode ser função. Isso. Característica. Tem isso também, tá? Pode ser necessidade ou característica ao mesmo tempo, não tem problema, mas sempre pesa mais. Pronto. É, as penas também são funções, eu posso usar as penas também para outras coisas, tudo bem. Carne. Certo? Essa seria a análise do elemento galinha. Então, olha lá, ó. Para mim manter ela dentro da paisagem que eu estou produzindo, sempre preciso ter no mínimo 3 funções e a galinha está cumprindo isso com tranquilidade. Pessoal, e aí sempre pensar que um elemento tem que estar integrado com o outro. E aí no caso da minhoca, olha aqui, ó, eu tenho que pensar a minhoca interligada com outros elementos. Então, olha lá, eu tenho, para mim poder manter a minhoca, eu preciso, como necessidade, por exemplo, ó, eu preciso de resíduos orgânicos, né? Da onde eu tiro resíduos orgânicos da minha propriedade? Sobras de comida, poda. Oi? Comida não cozida. Comida não cozida, sem sal, aquela coisa toda que o Arno falou pra nós, né? Entraria nas características. Que entraria nas características. É que eu não anotei ali as características, eu só cantei pra vocês com uma análise pronta. Certo? Esses resíduos orgânicos, eles alimentam as minhocas, que por sua vez, o produto dela pode ir para a horta. Certo? Ok? E essa horta, com certeza, vai produzir alimentos que serão consumidos, que por sua vez vão gerar resíduos orgânicos que vão retroalimentar o sistema. Então eu tenho que estar sempre pensando em ciclos, ciclos, ciclos para tudo. Tá? Na medida em que esses ciclos forem fechando dentro dessa análise de elementos aqui, melhor, mais independente, autossuficiente vai estar o sistema, menos em manejo você vai ter que, tempo em manejo você vai ter que gastar, certo? E vai ter mais tempo para você, para gastar com você mesmo. Agora sim, a gente vai ter que posicionar cada elemento dentro da paisagem também de uma forma planejada, tá? Então, eu queria ver com vocês o seguinte aqui, ó. Deixa eu só terminar de apagar aqui para abrir espaço. Que eu preciso... Aí agora sim, ó. Vamos voltar aqui à nossa linha de raciocínio. Eu tenho um contexto, que é uma paisagem, onde eu vou planejar. É uma paisagem natural que eu vou planejar, fazer um planejamento com um viés antropológico. Ou seja, eu vou planejar essa paisagem para eu viver, certo? E eu também tenho as minhas necessidades, as minhas características, e eu também vou ter que cumprir as minhas funções dentro do processo. O homem, quando não cumpre uma função dentro de uma paisagem ecológica, ele não faz parte dessa paisagem.
Por que que a nossa civilização hoje é tipo assim, vou fazer uma reserva biológica, as duas gurias da Bill. Por que que é sempre do tipo assim, a reserva biológica não pode ter entrada do humano? Como assim? A primeira pergunta que eu faço é, a gente precisaria de reservas biológicas se nós vivêssemos de forma sustentável? Então assim, ó, eu tenho um contexto que me abriga, que é um ecossistema. Eu vou trabalhar com esse conceito de permanência, o conceito de sustentabilidade, e aí então vou pensar nas técnicas depois. Dentro desse conceito de permanência, eu tenho necessidades que são básicas, o essencial para mim viver. Então pergunto para vocês, o que que eu preciso que é essencial, que são elementos que eu vou inserir na paisagem, ou que eu desejo inserir na paisagem, que vocês acham que seriam necessários dentro de uma propriedade rural? Água. Então, olha lá, ó. Água. O que mais que eu preciso? Que eu gostaria de colocar nessa paisagem? Produção de alimento. Então, uma horta, né? Produção de alimentos também pode ser um pomar, né? Ou algo do tipo assim, né? Um sistema agroflorestal, sei lá. Vamos tentar trabalhar a coisa, ó, sistema agroflorestal, tá? O que mais? Abrigo. Acesso. Oi? Animais. Oi? Energia. Ferramentas de trabalho. Ferramentas, equipamentos. Ferramentas. Equipamentos. Ok, o que mais, pessoal? Compostagem. Acho que é uma compostagem importante. Compostagem não é um processo de reciclagem? Compostagem ou composteira, tá? Sei lá. Tanto... Sistema de tratamento de efluentes. Sistema de tratamento de efluentes. Lembrem, eu estou trabalhando com um conceito ecológico, né? De sustentabilidade. Tratamento. Aí fica, eu acho que está embutido aqui nas ferramentas e equipamentos, tá? É claro, para mim ter ferramentas e equipamentos, eu vou ter que ter um espaço de trabalho ou de estoque desses equipamentos e ferramentas. Está perfeita a colocação. Dá para entender como abrigo também. Isso, também é um abrigo das ferramentas, enfim. Mas vamos lá. Bom, talvez um açude para reservar água. Uma área onde estocar água também é importante, né? Tipo assim, eu colocaria um açude se possível, né? Reservatório, né? Um reservatório de água. Vamos fazer um exercício aqui então, ó, rapidão. Olha aqui, ó. Eu vou tentar posicionar esses elementos na paisagem de forma que eu consiga sempre conservar a energia. Tá? E aí eu vou tentar sempre pensar nesse elemento que eu vou colocar na paisagem, quantas vezes eu vou, ou qual é a frequência que eu vou ter que despender para fazer o manejo dele, ou para visitar ele, e assim por diante. Ok? Então pensem o seguinte aqui, ó. Eu vou desenhar a casa de vocês aqui, ó. Tá aqui o telhadinho da casa. Tá? Vamos colocar tratamento de efluentes. Onde é que eu produzo efluente aqui? Na casa, né? Aonde é que eu coloco o tratamento de efluentes? Faz de conta que a propriedade aqui, ó. Faz de conta que daqui até aqui, ó. Tem uns 100 metros, tá? Para quem não sabe, 100 por 100, 100 metros por 100 metros é um hectare. Tá? Uma propriedade rural na grande Florianópolis tem que ter no mínimo 2 hectares, que é a fração mínima. Então seria algo do tipo 100 por 200, ok? Então é uma dimensão bem realista, sem ter 100 metros. Pergunto para vocês, onde é que eu colocaria o tratamento de efluentes? Preciso posicionar ele. Próximo à casa?
Tá certo? Todo mundo colocaria ali? Eu vou só botar, eu vou botar números aqui, tá? Só pra gente ter uma ideia do que é o quê, né? Tipo uma legenda. Cerca, também não vou precisar, pessoal? Talvez não, né? Um mundo sem cercas é bem melhor. Então, vou deixar a cerca fora. Bom, vamos lá. Então, eu vou botar o tratamento de efluentes perto da casa, né? É isso. Pode ser... É, vamos dizer que o banheiro da casa esteja nesse lado aqui. Onde é que eu boto o tratamento? Então, vou botar aqui, ó. Ok? Vamos lá. A água para chegar na casa agora. Eu preciso de água para abastecer a casa. Vai variar de onde vem a água, né? Eu não precisaria de floresta também? Porque floresta pode me oferecer uma água de boa qualidade, não é? Ou no SAF, SAF também, acho que é interessante. Então, mas onde é que eu pensaria em captar uma água na paisagem? Num ponto mais alto que a casa, para usar por gravidade, com certeza, isso é bem óbvio. É que água, é difícil a gente falar de água, porque a água é um elemento na paisagem que a gente vai usar, só que ela passa por toda a paisagem. Então é difícil a gente, por isso que foi a primeira pergunta que eu fiz para vocês, e a água, onde é que eu coloco? Eu não coloco, ela já está. Então, estamos na água, né, pessoal? Vamos deixar a água para o final e a gente volta nela depois quando vai chegando no final do raciocínio do planejamento. Horta. Uma horta de verduras, legumes. Onde é que vocês colocariam na paisagem? O quão perto? Ó, tem 100 metros aqui. Quantos metros da casa? Uns 20 metros da casa. Então, ó, uns 20 metros vai dar mais ou menos isso aqui, né? Então, vou colocar a horta lá, ó. De lado, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Já que a gente trabalhou a última aula a paisagem, vamos colocar que o norte é para cima, tá? E aí a gente está exatamente nesse momento em Florianópolis. Nós estamos planejando uma pequena propriedade em Florianópolis, tá? Então a gente tem uma ideia de que latitude está, como é que é o sol, como é que é o inverno, aquela coisa toda que a gente discutiu na última aula. Tá? Vamos lá, então onde é que eu coloco a horta? Norte da casa, uns 20 metros, pode ser? Aqui assim? Beleza. É o 3. É o 3. 2 é a água. Tá, e aí? Tem outras coisas que eu preciso como alimentos, né? Um pomar ou um sistema agroflorestal. Aonde eu coloco? Mais ao norte ainda, para não queimar a horta, né? Para fazer a proteção ali. E no inverno? Para sombrear? Olha, eu tenho que fazer uma análise do elemento pomar ou sistema agroflorestal. Pode ser, né? As árvores são mais altas ou mais baixas que a casa? Então a casa vai fazer sombra nas árvores? Não, mas o contrário sim, né? Então eu posso botar ao sul, né? Vamos botar aqui, ó. Ao sul ou para cá, qual distância? Uns 40, 50 metros. Então eu vou puxar para cá, tá? Ó, vai dar mais ou menos aqui, ó. Ok. Oi? Tá? Já vamos trabalhar. A ideia é só dar uma posicionada meio que espacialmente na coisa aqui, né? Pra gente tentar entender. O abrigo é a própria casa, não é isso? Ok. Acesso. Depende de onde é que ele tá, né? Vamos fazer de conta que o acesso está aqui assim, ó. Vou fazer um hipotético aqui. A estrada está aqui. Bom, aí o acesso é muito claro. Eu preciso que o acesso chegue até o abrigo, não é isso? Ok? Fiz uma
Um acesso hipotético aí. Então ele é o 6. Animais, aonde eu vou colocar? Depende dos animais. Quais animais vocês acham que seria importante dentro da paisagem? Galinhas. Então olha aqui, ó, animais. Galinhas, pode, tá? Não é muito interessante em um hectare, com certeza. Mas eu posso querer botar uma vaca? Vamos lá, vamos trabalhar o exercício de colocar a vaca aqui também. Certo? Que outros animais? Peixes. Tem açude, não tem? Então, olha aqui, ó. Peixes é uma coisa extremamente dependente desse. Então, eu não posso posicionar ele agora. Eu tenho que posicionar primeiro esse cara aqui. Certo? Mas vamos lá. Galinhas. Onde é que eu posso colocar? Vamos chamar galinha de 7A, 7B e 7C, sendo que 7C vai depender desse cara aqui, né? Vamos lá. Galinhas. Entre a horta e o pomar. Entre a horta e o pomar. Aqui assim? Tá entre os dois, né? Horta e pomar. Não, bem aqui, é isso? Entre os dois. Mas mais perto da casa ou mais perto do pomar? Ou mais perto da horta? Mais perto da horta. Ah, bom, a composteira não veio ainda, tá? Vamos lá, então eu vou colocar galinhas aqui, ó, 7A. E a vaca? Na pastagem. Na pastagem. Aonde vai ser essa pastagem? Aqui eu tenho um pomar, né? Então se eu tenho pomar, eu tenho pouco pasto. Não. Ah, pode ser aqui então. E a que distância da casa, mais ou menos? Pode ser? Pode ser aqui também, não pode? Pode ser também, não tem problema. Mas depende do que você quer dar, se você quer tirar leite da vaca todo dia. Não muito longe, mas é interessante que eu tenha um animal do pote da vaca próximo da casa? Não. Também não é interessante, né? Então tem que ser uma coisa bem meio termo, né? Acho tão distante quanto o pomar. Tão distante quanto o pomar, então olha lá, ó. Isso, é o que eu tenho em mente também, eu só não quero induzir vocês, eu quero que vocês montem a ideia, tá? E os peixes, calma, vamos aguardar o açude para ver onde é que ele vem. Energia, da onde eu vou conseguir energia aqui? Dá para dividir também energia em tipos diferentes. É, então olha aqui, ó, vamos dividir energia em tipos diferentes, né? Eu preciso aqui de sol. Ou para cozinhar. Iluminar. Ou para iluminar, né? Luz, né? Sol, é. Sol vai me trazer ou luz ou calor. É, sol é, eu acho que é fonte. É necessidade. Necessidade, né? Iluminação, aquecimento e... Então, luz, aquecimento... E cozinhar. E cozinhar. Ok. Tá? Então, ó, eu vou precisar desses três para cá, não é? Dentro do nível de conforto elétrica, que é diferente de luz. Que é diferente de luz elétrica. Necessidade. Tá? Eu preciso, na verdade, dessas energias, todas elas vão... eu vou fazer uso delas muito aqui, né? Aonde eu vou estar dentro dessa paisagem a maior parte do tempo. Lembrem, eu vou estar aqui pelo menos 8 horas por dia, que é o tempo de dormir, né? Agora, se choveu na rua, eu vou estar dentro de casa. Então, eu vou passar mais tempo. Tem que fazer as refeições durante o dia? Mais tempo. Não é verdade? Ah, tá um sol de verão, 40 graus na rua. Não vou nem a pau para a rua. Vai passar mais um tempinho ali. Ou seja, querendo ou não, você vai passar mais tempo aqui para dentro. Ou do tipo, eu não quero fazer nada na rua, larguei a propriedade para as cobras. Literalmente, deixa as cobras lá fora e você fica só dentro de casa. Tem essa opção também. Mas aí você vai ver nada acontecer e vai ficar com certeza infeliz no curto prazo. Vamos lá. Energia, então, ela é muito parecida com a água. Ela vai precisar passar. Eu vou precisar de luz no pomar. Preciso de luz na pastagem para poder crescer o pasto. Não é? Preciso de aquecimento na casa, cozinhar na casa e energia elétrica na casa só? Ou preciso em outros pontos também?
em outros pontos também. Então, a gente tem aulas, a gente faz aulas separadas para água e energia dentro da permacultura, porque justamente são elementos que estão transitando em todos as demais partes. Então, a gente pode deixar a energia também para o final do pensamento aqui para tentar entender, tá? Ferramentas e equipamentos. Aonde eu vou... Para isso aqui eu demando uma outra necessidade, né? E é o local para guardar isso. Aonde eu vou instalar esse local para guardar? Pessoal, na paisagem, onde é que vocês passam mais tempo? Ou muito próximo dela. É algo por aqui assim, né? A muvuca está aqui. Certo? Lembra que equipamento custa dinheiro também. Muitas vezes, ter um equipamento muito longe de casa pode significar que alguém vai lá e mete a mão. Então, ele tem uma necessidade que é você tem que estar de olho também no equipamento, né? Certo? Agora, funções dos equipamentos, eles cumprem várias funções de acordo com o tipo de equipamento. Mas, então, eu deixaria mais longe da casa, do tipo, em comparação com o pomar, ou mais perto? Mais perto, né? Então, vou botar o abrigo de ferramentas, ele tem que necessariamente pegar sol ou ele não se importa muito com... Não, faz questão. Então, ele poderia ser, em relação à casa, ele deveria ficar a norte, leste, oeste ou sul? Via de regra é o que acaba acontecendo. Lá em casa, a gente transformou a garagem em oficina. Onde é que eu coloco a compostagem? Uma análise rápida da compostagem. Eu quero um produto dela, que é o adubo. Que é para ir para onde? Para a horta. E onde é que eu vou gerar o que abastece a compostagem? Na casa. Então tem que ficar em como? E as galinhas? Então, beleza. Entre a casa e a horta, mas também não longe das galinhas, porque eu preciso de esterco dentro da composição do composto. Pode ser mais ou menos aqui assim? É o 10. Ok. E o açude? Agora sim. Para que eu quero o açude? Estocar água para? Para irrigar a horta. Então não é algo muito longe da horta, né? E eu preciso que o gado também beba água. E eu quero também criar peixes para poder ter outra fonte de alimento. Olha, nós estamos com um quadrante vazio aqui ainda, né? Está longe das propostas que eu tenho que atender com aquele elemento. O elemento é açude, nós estamos fazendo análise rápida do açude aqui, né? Agora, do lado do barbantinho ali, ó. Aqui assim? Ah, eu vou colocar aqui para cima e a gente já vai trabalhar o raciocínio disso aqui. Ok. Está muito longe do lado? O gado é um elemento fixo ou móvel? Móvel. Então ele tem condições, é o momento que ele precisa ir lá. Eu tenho que pensar que as coisas têm que estar dentro da propriedade e tentar não sair dela, porque eu estou pensando em autossuficiência também. Claro, a autossuficiência é super difícil alcançar, mas a gente tem que botar ela lá no horizonte como utopia. Depois a gente corre atrás. Eu vou tentar desenhar. Alguém falou que o pomar teria que ser tipo uma barreira para proteger dos ventos sul. Então eu vou... Essa aqui é a área de pomar. Certo? É uma proposta. Depois, eu preciso de uma área de pastagem. Então, eu vou dizer, ó, que a área de pastagem é essa aqui, ó. Faz de conta que a minha propriedade é meio quadrada, né? 100 por 100, sei lá, um pouquinho menos. É, o açude. Ah, vou incorporar para o açude uma área maior aqui, ó. O açude é algo mais ou menos assim. Ok? Claro, para mim ter o açude, eu tenho que ter água chegando nele, né? Então, eu tenho que ter córregos que passem por ele e ele também vai ter que vazar para algum lugar. Um açude é sempre um estágio de passagem. Pessoal, então olha só, o que eu penso aqui nessa ideia toda? A zona que eu mais trabalho dentro da propriedade, ou que eu mais permaneço, é a casa. Então, dentro da permacultura, a gente chama essa parte de zona zero. Então, zona zero. Ok? Quando eu saí da parede da casa, eu saio da zona zero porque a gente chama de zona 1. E dentro da zona 1, eu vou ter aqueles elementos que eu tenho que sempre visitar com frequência. Ok? Mais de uma vez ao dia. Mais de uma vez ao dia, ou pelo menos uma vez ao dia.
que eu vou visitar uma vez ao dia aqui? O galpão de ferramentas? A horta. Galinheiro. O galinheiro. Compostagem. A compostagem. Então, olha aqui, ó. Eu vou abraçar todos esses elementos que eu visito. As vacas também? Ou não? Não, a vaca eu posso chamar, né? A vaca eu posso chamar. Tá? Bom, vamos lá. Então, essa zona que vem logo depois do entorno da casa e que engloba essas coisas que tomam meu tempo diariamente, a gente chama de zona 1. Ok? Zona 0. Zona 1. Aí eu dou um pulinho mais. Elementos da paisagem que eu preciso ir uma vez por semana. O açude. Pomar eu vou uma vez por semana? Acho que não, né? Acho que é demais até para um pomar. A não ser que eu tenha fruta saindo todo mês. Porque tem, por exemplo, uma ceroleira, ela dá frutos uma vez por ano durante 2 semanas. Então eu vou visitar. Na época de colheita eu vou quase todo dia, mas tem épocas em que eu não vou. Por exemplo, os meses em que as árvores estão em repouso, né? Os meses sem R, eu vou com muito pouca frequência lá no pomar. Por isso que eu boto ele um pouquinho mais longe da casa, porque eu não vou despender tanta energia com ele. Então, olha lá, o açude eu vou, os acessos eu uso cotidianamente. Olha aqui, ó, tem um erro aqui, ó. O acesso eu uso cotidianamente, então eu posso abranger isso aqui para a zona 1, não posso? Faz mais sentido, né? Abranger o elemento acesso como zona 1. É, se você usa ele todo dia, ele vai ser zona 1. Se você não sai de casa... Se você não sai de casa, ele pá, passa a ser zona 2, talvez, né? Vamos pular, então. Ó, vou abraçar o açude. E talvez o acesso, né? Não sei quanto eu vou sair de casa. E vou chamar essa zona aqui de zona 2. Então, olha aqui, ó, zona 1. Eu permaneço, eu tô todos os dias, então eu tô diariamente, muitas horas aqui dentro. Na zona 1, eu visito, então aqui, ó, aqui é a questão de horas, né? Então tô bastante horas por dia. Aqui eu vou diariamente, aqui eu vou semanalmente, tá? Depois da zona 3, da zona 2, zona 3, aí sim, entra o gado. O pomar pode entrar ou não. O pomar eu visito agora, saí, ó, horas, dias, semanas, agora vamos para o mês. O pomar eu visito mensalmente? Sim, né? Então vou englobar ele aqui na zona 3. Tem uma coisa que vocês não pensaram para uma propriedade rural. Madeira. Madeira para quê, pessoal? Energia. Energia, não é? Ó, zona 3 eu visito mensalmente. Agora eu preciso de madeira, né? Lenha. Ele tá lá na energia. Que tá na energia, né? Ó, vou botar aqui, ó. Aquecimento e cozinha, por exemplo. Luz. E aquecimento e cozinha, tá aqui, ó. Lenha, certo? Aonde eu boto lenha? Oi? E mais perto que o pomar em relação à casa, porque eu estou a maior parte do tempo aqui, ou mais longe? Com que frequência eu vou até o local onde eu tiro lenha para tirar lenha? Uma vez por ano, né? E vai estocar. A estocagem de lenha pode ser perto da casa, porque afinal de contas vai ser que eu vou usando. Depois da zona 3... Eu abro mais distante. Então vamos dizer que eu coloque aqui, ó. Atrás do pomar aí. Eu coloco aqui, atrás do pomar, eu coloco um eucalipto lá. Pronto, pode ser. Ou uma agrofloresta. Para madeira. Com eucalipto, tá? Vou colocar, sei lá. Aqui, ó. Lenha, né? Madeira, pronto. Madeira. E aí, isso aqui, ó, que fica mais longe e que eu vou visitar uma vez por ano, duas vezes por ano. Ou seja, semestralmente, né? Eu chamo isso aqui de zona 4.
Tá? Então, ó, eu vou ou semestralmente ou anualmente visitar. Então, aí, ó, isso aqui, ó, no canto, ó, vira uma zona 4. Posso expandir o meu, meus pés de lenha para cá. Enfim, tá? Ok. Agora, assim, dentro da permacultura, é muito importante lembrar o seguinte. A gente ainda deixou para o final a água, né? Da onde eu tiro a água? Aí o Gabriel falou, do sistema agroflorestal. Se eu tiver uma nascente dentro do sistema agroflorestal, é legal eu manejar essa área de nascente? Não, né? Então, sempre que ele vem uma área que receba a nossa influência ou não? Não. Que não receba influência. Então, dentro da permacultura, a gente trabalha com uma zona adicional, que é aquela zona onde você não vai fazer nada. Você vai simplesmente deixar ela parada. E, via de regra, ela abraça as outras zonas, tá? Isso em 1 hectare é difícil, agora tem mais em 2 hectares dá para fazer. Essa zona a gente costuma chamar de zona... Qual é o número mesmo, pessoal? Sim. Super óbvio, né? Vou botar aqui, ó, zona 5. Essa zona 5 eu visito com que frequência? Nunca. Quase nunca. É isso aí. Quando der na telha. Também é uma ótima aqui, ó. Ó, quase nunca. Quando der na telha. Por quê? Porque a zona 5 é considerada pelo permacultor a zona de inspiração. Ou seja, deixa a natureza trabalhar naquele local, fazer os processos dentro da velocidade dela e de vez em quando vai lá conversar com a natureza para buscar inspiração no processo. E é claro, dentro dessa zona, é a zona mais propícia onde você vai retirar a sua água. É o local onde você vai manter as nascentes preservadas, certo? Manter uma nascente preservada também no meio da floresta é do tipo, vou lá observar como é que está a vazão da nascente. Ah, parou de chover tantos dias, será que eu vou ter água? Com uma floresta instalada, muito provavelmente você vai diminuir a velocidade de fluxo das águas e vai manter mais água no sistema por mais tempo. Então, é garantia também de proteção da água dentro do sistema. Bom, trocando em miúdos, seria mais ou menos assim, ó. A partir do ponto central da propriedade, tá? Você vai até o limite da propriedade, sempre ou despender quase nada de energia, ou despender muita energia. Então, ó, eu tenho energia nesse vértice aqui, certo? E tenho aqui distância. Quanto maior a distância do local que eu permaneço mais tempo dentro do ambiente, mais energia eu vou despender para manejar o elemento. Em cima disso, pessoal, eu tenho que pensar ainda nas implicações que o ambiente me traz, que é o contexto, né? Falei para vocês que essa é uma propriedade que está em Florianópolis. A gente está planejando aqui agora. Todo mundo meio que conhece já o clima de Florianópolis, como é que se comporta a coisa aqui. Nós vimos na aula passada, fizemos uma maquete de um espaço territorial, que é o campus, é o Vale do Itacurubi, que também está dentro de Florianópolis. O que eu tenho que observar na paisagem que a gente discutiu na aula passada? Então, eu tenho que pensar em insolação. O que mais? Inundação, possibilidade de inundação. O que mais? É insolação. Oi? Relevo, né? A curva-chave, o relevo, né? A forma do relevo. E onde é que está a curva-chave? Ou as curvas-chaves, né? O que mais? Vento? Alguém falou vento? Ventos predominantes, ótimo. Ventos, né? O que mais? O clima, se é seco, umidade.
umidade. Oi? Os tipos de solo. Uhum. Gente, são coisas, características do meio. Tipo que essas coisas vão influenciar nos elementos que eu quero colocar aqui, não é verdade? Oi? A vegetação que está presente? Pode ser. Mas assim, a vegetação vai influenciar? É, vai te dizer que tipo de espécie que você vai trabalhar ali. Ela é bioindicadora, não tem problema. Não, isso está tranquilo. Tá, mas ela é só um bioindicador. Ela não é um complicador. Nós vamos trabalhar com complicadores aqui agora. Vizinhança. Vizinhança, né? A vizinhança é um complicador. O que a gente não quer da vizinhança? Algum tipo de interferência? Eu não quero resíduos. Não quero resíduo, não quero barulho. Não quero ruído, né? Ruído. Eu não quero que fique entrando na minha propriedade para fazer coisa que eu não... Ó, interferência, né? Eu tenho que pensar nas interferências dos vizinhos, certo? A gente não pensa nisso, mas lá da permacultura que vem da Austrália é muito nítido isso, tá? O risco de incêndio. Exatamente. Cerrado ou Caatinga, eu tenho que pensar em risco de incêndio direto. Mas a gente não pensa nisso quando está na Floresta Atlântica, porque é muita umidade, aquela coisa. Tá? Além disso, ó, eu tenho que prestar atenção, e é claro que está embutido aqui, né, ventos e umidade, em microclimas, né, que existem. A gente não versou sobre microclimas na aula passada? Falamos, né? Encosta tal, vai ser mais úmida, vai estar mais frio, aquela coisa toda. E ainda, a gente está em Florianópolis, não discute muito disso, mas, por exemplo, na propriedade que vocês vão fazer o planejamento final, ela está a 300 metros de altitude, já existe esse risco aqui, ó. Geada. Ok? Isso dentro da paisagem... Isso dentro da paisagem a gente trata como setores. Certo? São setores onde acontece determinado fenômeno ou onde a energia se manifesta, aonde ela flui. Porque isso aqui tudo é energia, não é, pessoal? Insolação, sol. Inundação, água. Relevo, gravidade. Ventos, dissipação de energia. Umidade, presença de água. Solos, energia estocada. Ruído. Energia também é propagação de onda sonora, não é? Risco de incêndio, calor. Geada, frio. Também é. Energia. É tudo energia. Então, onde a energia se manifesta é que vai definir. Vou fazer uma outra maquete aqui, um pouquinho menor, só para a gente conseguir ficar com a coisa mais clara. Vou replicar a casa para cá, ó. Sul, leste, oeste... Norte, ok? Então, sol de verão, sol de inverno, e aí estou olhando aquela paisagem lá, certo? E aí eu começo a ver o seguinte, ó, que o setor do sol é algo mais ou menos assim, ó, da perspectiva do centro de onde eu estou, é algo aqui assim, não é? Então, setor... do sol, onde eu tenho maior insolação. Onde é que é o setor da sombra? Por consequência. Para trás, né? Então eu tenho para cá, setor da sombra. Dá para fazer o mesmo leque do sol de inverno e de verão. Provavelmente o de inverno vai ser mais fechadinho. Exatamente. Zonas de inundação nessa paisagem aqui. Onde é que eu vou ter chance de inundar? Próximo do pomar? Depende do relevo, mas o relevo, o hipotético que eu montei ali, a água se concentra mais aonde? No açude, né? É a parte mais baixa. A casa não está muito longe do açude, muito provavelmente está mais alta, né? Porque, enfim. Mas eu tenho uma possibilidade de inundação mais ou menos aqui assim, ó. Eu não sei, tá, pessoal? Eu não estou analisando com precisão, eu estou fazendo uma situação hipotética.
Então aqui eu tenho um setor de inundação. Já que as águas param ali naturalmente, é ali um setor que eu posso ter isso. O relevo e a curva-chave eu não fiz aqui para vocês, então a gente vai analisar só quando tiver a topografia analisada. Mas se eu tiver, por exemplo, um morro aqui assim, ó, nessa porção, não vai me proteger do vento sul? Vai, né? Mas não interfere no sol, porque está para trás da casa. Aquilo que eu falo para vocês, vai cultivar uma propriedade para baixo do Trópico de Capricórnio, tem que ser voltada para norte. Se for acima, pode ser voltada para sul. Mas aí você vai ter bastante sol numa época e pouquinho sol, dependendo da latitude que você tiver. Ventos. Lembra, nós estamos em Florianópolis. Quais são os ventos predominantes em Florianópolis? Sul e nordeste. Então, olha lá, ó. Eu tenho aqui, ó, nordeste está aqui, não está? Então, esse nordeste é esse quadrante aqui, ó. É um vento que sopra nesse sentido aqui, ó. Mas o elemento vento nordeste tem que característica? Qual é a característica? Ele é um elemento também, ó. Ele é quente. Ele é quente e seco. Então, eu tenho, ó, setor da casa com ventos quentes e secos. Ok? Com que frequência ele acontece? Ele é o predominante, mas ele não acontece todo ano. Não acontece todo ano? Não. Ele acontece todo ano, mas não o ano todo. Ele acontece em todos os anos. Ele até acontece no inverno, mas com uma intensidade muito fraca, certo? É isso que eu acho que é isso que vocês querem dizer. Mas ele tem uma época em que ele predomina mais. No verão, né? De novembro a março, ou até abril. De novembro a abril. Então, eu tenho ventos quentes e secos de novembro a abril, ou verão, né? E aí, onde é que eu tenho o outro, qual é o outro vento predominante? Sul, né? Então eu tenho um outro vento que vem daqui, e qual é a característica desse vento? Frio. Frio e? Bastante úmido? Não, eu acho que não é úmido, porque quando entra a frente fria, seca, limpa o céu, limpa o tempo, né? Então ele é frio e seco, né? Alguém vai dizer, não, para um pouquinho, né? Que você tem a sensação por estar frio. E não só isso, porque passou a chuva também, ou seja, está tudo molhado. Ainda até tirar essa umidade do ambiente demora um tempo. Então ele é frio e seco, num primeiro momento é úmido. Tá? Agora, esse frio... Se isso for em qualquer outro lugar, você tem que levar em consideração os ventos do lugar. Esse vento frio aqui, ele pode, por exemplo, queimar as plantas. Né? Isso vai diminuir a produtividade. Tá? Umidade. Aonde vai ser mais úmido e onde vai ser menos úmido dentro da minha paisagem? Então, eu vou ter um setor da metade para baixo, que é mais úmido. Da metade para baixo porque a casa está no meio, quer dizer, mas o setor da sombra é o setor mais úmido. É o setor da sombra, é o setor mais úmido. E o setor do sol é o setor mais seco. Agora, assim, não é que daqui para cá vai ser úmido e de lá para cima, não. Se eu tiver uma árvore que tiver uma sombra, ele vai fazer uma umidade, um ambiente mais úmido naquele ambiente lá. Os solos, bom, aí vai depender do que o Marcelo vai passar para vocês, que tipo de solos tem, que espessura tem, de que rocha ele é proveniente, porque tem isso também, né? Vai mexer com a fertilidade. E o ruído, por exemplo, se eu tenho um vizinho que mora aqui assim, ó, e o cara adora escutar titum, titum, titum aqui, tu não aguenta o cara. Certo? Então eu tenho um quadrante aqui, ó, que reverbera, ó, som, ou seja, eu tenho um setor de ruído. Podia ser uma BR passando. Exatamente, pode ser uma BR passando aqui também. Sem problema. É que vocês falaram. Pode ser uma pedreira, como é o caso da Pedrita ali. Como... Pode ser até mesmo uma casa de show. Pode ser. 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 P
Pode ser uma fonte de ruído, seja qual for. Então, ruído também é uma coisa desagradável, certo? Risco de incêndio. Aonde vocês... Vamos dizer que essa paisagem aqui, mantendo os ventos, mantendo a insolação, tudo, aonde vocês acham que haveria maior risco de incêndio aqui? Então, vento nordeste está vindo aqui, é ele que seca, então eu também tenho aqui um risco de incêndio. É a região que é mais seca normalmente, por ser o norte, e ao mesmo tempo pega o vento quente. Exatamente. Tá? Então eu tenho que ver todos esses setores, porque tem coisas que eu vou conseguir fazer em determinados locais e outras não. Por exemplo, é interessante botar a horta num setor que recebe vento seco e quente? Não. Onde é que a gente botou? Que eu faria com ela agora, depois de analisar os setores? Traz um pouco mais para cá, né? Traz um pouquinho mais para cá, exato. O pomar ficou bom em relação à BR ou ao vizinho barulhento? Ótimo. Ficou ótimo. Uma barreira de eucalipto, madeira e um pomar aí no caminho. Então você está fazendo análise, essa é a metodologia, você está refazendo a análise do elemento e está vendo, não, ok, não mexe, é aqui mesmo. Tá? Agora, por exemplo, assim, esse incêndio que pode começar aqui no vizinho porque o cara faz queimada e aí o vento nordeste pega e joga para cima da minha propriedade, o que eu posso fazer para que esse vento não chegue na minha propriedade? Joga o açude aqui. É uma barreira, né? Se houver a possibilidade, porque eu tenho que o açude é a parte mais baixa do terreno. Se eu não puder botar o açude ali, o que eu posso fazer, Marcela? Quebramento? Não, não. O quebra-vento vai queimar, né? Quebra-vento é feito do quê? De madeira. São árvores que pegam fogo. Eu preciso de algo que não queime e que não deixe o vento prosseguir em frente. Pessoal, o que eu tenho aqui, o cesto, o que é o seis aí? A estrada. O fogo consegue passar pela estrada? Não. Não, porque não tem o que queimar, né? É solo. E ela está no local certo? Por exemplo, o fogo não vem do vizinho aqui? Não queima a zona 5? Queima a zona 5 inteira, mas vai parar na estrada, né? O pessoal da biologia, que vai trabalhar com reserva biológica, vai trabalhar bastante com isso, tá? São os aceiros. Ou aceiros, não sei, tá? Acho que é aceiros. Isso é muito comum em reserva biológica da região nordeste e centro-oeste do Brasil. O pessoal tem que capinar literalmente as divisas para que o fogo dos agricultores não invada a reserva biológica. Tá? São estratégias. E o vento frio e seco? Parece que o pomar cumpriu outra função, né? Acabou de... E a zona 5 também, né? E a zona 5 que está atrás também. Ó. Ah, e a zona 5 tem uma função que é, sim, fundamental. Você não sabe se o vizinho do lado usa agroquímico, se tem animais que vão passar daqui para lá, ou se o outro cara aqui do lado trabalha com algum outro tipo de resíduo perigoso. Você não sabe o que está acontecendo fora dessa propriedade porque não é da sua conta. Infelizmente, existe o direito de propriedade. Você está trabalhando exatamente em cima desse direito. Seu direito de cuidar desse ambiente, tá? Então, por exemplo, assim, isso é uma história que vinha lá de um colega que produzia com a gente na Feira Ecológica lá em Porto Alegre. Ele dizia, plantei tal coisa, mas estou me ferrando, porque o vizinho planta só alface lá e quando ele aplica o veneno, a bicharada vem toda para cima da minha horta. É óbvio, eu também iria, né? Não ia ficar lá tomando veneno. Quando eu tenho uma zona 5, né, que é a floresta, a bicharada encontra na floresta um abrigo. Então ela serve também como uma zona tampão em volta da propriedade, como um escudo para evitar interferências externas. Gente, isso aqui é muito importante. Pessoal, só que assim, ó, como é que a gente vai fazer o raciocínio? Tá? O projeto final de vocês, que vai ser lá o sítio do Arno, ou a propriedade que vocês vão estar planejando, né? Vocês, a primeira coisa que vão fazer quando a gente for a campo, vocês vão observar os setores. Porque isso tem como você chegar lá na hora e dizer, ah, é daqui que bomba o vento, é aqui que pega sol, é ali que concentra a água. Ah, o vizinho está lá, o ruído deve vir daquele lado. Ok?
Saindo daí, vocês vão olhar para a topografia, que é o relevo, que também faz parte dos setores. Ou seja, vocês já viram que o relevo define microclima e ele também define o quanto de energia eu vou despender. Eu posso ter uma zona 1, mas imagina uma zona 1 com uma declividade de 30%. É pedir para passar trabalho, né? Desce, sobe. Bota a casa em cima do cucuruto e vai descendo e subindo, chega no final do dia você está arrasado. Tudo bem, se for o contexto que você tem e não tem mais nada para fazer, just do it. Não tem o que fazer, vai ter que trabalhar assim. Mas a gente vai fazer sempre o raciocínio contrário. Então, ó, eu vou olhar para setores com base no relevo e nos tipos de solo que vocês vão ver em solos depois com o Marcelo. Vocês vão começar a pensar nas zonas. E aí, para essas zonas, vão introduzir os elementos que vocês julgarem necessário. Pessoal, então, em cima da parte de metodologia do design ou do planejamento permacultural, eu gostaria de propor para vocês, então, uma atividade prática. Que elementos mesmo vocês propuseram para a paisagem que a gente vai planejar? Lembram lá agora? O que vocês colocaram? Tratamento de água, né? O que mais? Compostagem. Horta. Energia. Acesso. Abrigo. Açude, pomar ou SAF, né? Que mais? O galinheiro. Pastagem. Tá faltando coisa, né, pessoal? Gado, né? Galinheiro, galinhas, né? Açude, peixes. Ferramentas. De novo vocês estão esquecendo, né? Madeira. Lenha. Que é energia, né? Também. Cadê? Aqui. Que mais? Oi? Água. Dê uma olhada aqui, ó. Então, para esses elementos aqui, a gente tem elementos do tipo animal, vegetal, estrutural. Certo? Então, vamos lá, ó. Tratamento de água é o quê? Estrutural, vegetal ou animal? Estrutural. Compostagem. Estrutural, horta, vegetal, energia, estrutural, acesso, abrigo, açude, peixes, animais, né? Estrutural e animal, pode considerar como dois, tá? Pomar, vegetal, SAF, vegetal, galinheiro, galinhas, animal, estrutural, pastagem. Vegetal, gado, animal, ferramentas, madeira, lenha, vegetal, água, estrutural, né? Beleza. E poderiam ter outros. Lembram de mais algum? Não precisa ser os de antes, pode ser outros. Abelha? Abelha. Animal, né? Que seja. Que mais? Minhoca. Então, se for minhocário, estrutural, se for minhoca, é animal. Isso aí. Minhocário, minhoca. Mas lembrem, né? A minhoca vai estar, que animal vai estar dentro de um estrutural. Então, se você vai versar sobre um, vai versar sobre outro, né? Então, estrutural, animal.
O que mais? E daí no projeto de vocês, todos os exercícios que vocês vão fazer depois, vão poder focar alguma coisa ou outra. O que mais? Parece até uma cifra de música de violão, né? Ah, estrutural. Que sai um bom som, tá? Fogão a lenha. Fogão a lenha. O que mais, pessoal? Galera, coisas que vocês teriam no sítio de vocês. É, que vocês julgam necessários. Eu teria. Ó. O que mais? Reservatórios. É uma cisterna, né? Banheiro seco. Banheiro seco. Banco de germoplasma é mais chique mesmo. É. Banco de germoplasma pode ser um banco de sementes, que é estrutural também. Quer dizer, a origem é vegetal, mas o banco que vai armazenar as sementes é estrutural. Eu acho que tá bom. Bom, resumindo, vocês podem continuar a lista eternamente. Vocês podem continuar a lista eternamente de acordo com o que vocês julgarem necessário para vocês. Bem, em cima disso, desses elementos, vocês vão voltar, agora vocês vão, na verdade, para a paisagem que vocês vão planejar, a propriedade rural, vão interpretar em cima das informações que vocês têm em sala de aula, que são os mapas, as imagens, e a campo, para entender quais são os setores. Vão tentar reconhecer dentro desses setores as implicações a partir do relevo, do sombreamento, da presença ou não de água, da insolação, que os setores vão mostrar para vocês. As zonas potenciais para mim poder inserir determinados elementos. E aí a vocação de cada zona dentro da propriedade, eu vou fazer a inserção dos elementos e julgar, fazer análise se eu insiro esse elemento ou não. Vou fazer aquela análise de elementos, levando em consideração as necessidades, as características intrínsecas e, no mínimo, três funções desse elemento dentro do sistema planejado que nós estamos constituindo.